Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esse tema. Você pode fazer a diferença. Então, nós sabemos que é possível observarmos a existência de pessoas que vivem na ociosidade, não se ocupando de nada útil senão consigo mesma. Porém, esta ociosidade, cedo ou tarde, irão pesar e se sentirão a necessidade de se tornarem úteis pelo desejo de progredirem. Por mais que seja mais fácil entregar-se ao comodismo, à ociosidade e à improdutividade, isso com o tempo gera desconforto íntimo, porque a consciência alerta para a necessidade de produzir. Como vivemos em sociedade, relacionando-nos com outras pessoas, somos partes integrantes de um todo, que só poderemos evoluir se cada um de nós fizermos a nossa parte. Para isso, é imprescindível observarmos nossos deveres. O dever é a obrigação moral de cada um de nós para conosco mesmo, primeiramente, em seguida com os outros. Seres sociais que somos, temos inúmeros deveres perante os outros, com a natureza e a nós mesmos. Porém, em nosso mundo, ainda de escala evolutiva inferior, aqueles que conseguem cumprir seus deveres já se diferem da maioria. Podemos escolher ficarmos no simples cumprimento dos nossos deveres ou nos esforçarmos por fazermos mais. Passamos a fazer a diferença quando assumimos a postura coerente com a nossa forma de pensar. No momento de transição entre a infância e a vida adulta, temos as necessidades de sermos aceitos em um determinado grupo. E para isso, acabamos agindo muitas vezes de forma que não nos é peculiar. Essas experiências são necessárias para que possamos nos conhecer e moldarmos a nossa personalidade. Quando adultos, já deveríamos estar com essas posições formadas. Porém, o que observamos é que existem adultos inseguros como adolescentes que necessitam das aprovações alheias. Também há aqueles que bebem porque todos bebem. Os que se drogam porque seus amigos usam drogas. Os que se corrompem, que se prostituem, porque há os que procedem dessa maneira. Assim, vivem a vida encontrando nas falhas alheias desculpas para as suas próprias falhas. Jesus nos ensinou a amar o próximo como a nós mesmos, a fazermos aos outros o que gostaríamos que fizessem para nós. Se aprendermos a nos amar, começaremos a refletir sobre nossas ações, o que nos dará mais segurança para assumirmos aquilo que realmente somos e condições de amarmos o nosso próximo como ele é. E acabamos, por consequência, cumprindo esses pequenos deveres e fazendo ainda mais do que isso, porque nos colocamos no lugar do outro, não provocando a ele o que não gostaríamos que fizessem a nós. Como todas as nossas atitudes e pensamentos influenciam os outros de alguma forma, a mudança para melhor deve começar em nós primeiro.
Não basta que tenhamos conhecimentos das leis que regem a vida, se não houvermos a parte mais importante, que é a nossa transformação para melhor. O conhecimento só é válido quando, como na parábola do semeador, formos como as sementes que caíram em terra fértil e assim produziram bons frutos. Só assim teremos condições de nos auxiliar também as outras sementes a ter oportunidades de crescerem e frutificarem. Que possamos refletir sobre isto e entendermos que podemos fazer a diferença onde quer que nós estejamos, como pequenas atitudes que geram grandes diferenças. Jesus nos fala que Deus ajuda os seus filhos através de seus filhos, um aprendendo com o outro. Todos alcançaremos a felicidade que almejamos, os mesmos objetivos que é chegarmos até Deus. Gratidão a todos, um beijinho no coração de cada um. Até a próxima, se assim Deus nos permitir. Fiquem com Deus.